Boa noite, estamos no Café Nicola, no dia do Senhor, de 11 ou 12 ou 13, já não sei, de janeiro de 2013, um domingo, e estamos aqui no Café Nicola, o café eleito como o café de um dos poetas mais debochados e mais ordinários, e mais lascivos e satíricos, mas todavia requintado e literato da literatura poética lusitana. Falamos de Manuel Maria Barbosa, do Bocage, o putanheiro, o fudedor, o bêbado, aquele homem que sabia desfrutar de um bom vinho e de uma boa puta, digamos assim. Estamos aqui no Café Nicola, o café desse grande nome da literatura lusitana, aqui no Rossio, em Lisboa. Um café que tem uma estátua de Nicola, de Bocage, uma série de quadros alusivos à vida de Bocage, mas que, por questões de direitos de autor, não estamos permitidos a filmar tais pinturas ou tal estátua. Todavia, há um poeta português, também contemporâneo já do século XXI, cujo nome é o Lobo Marvilense, que escreveu aqui dois poemas em homenagem à obra bocagiana. E então, se me permitis, segunda pessoa do plural do verbo permitir, aqui vai um poema bocagiano. Atenção. Já tiveste, senhora, o despudor de me auscultar a terceira pata, um grosso mastro que grita com clamor, uma broca que jorra a melhor nata? Fazei hoje mesmo comigo o amor? Não, sou mulher intacta, não me entrego a qualquer senhor, é preciso, mas é ter muita lata. Mas, minha senhora, já estou de pau feito. Só de ver as suas tetas fico alardo, fodia a si, suas irmãs e tudo a eito. Ah, seu porco, não sejas jabardo, que para galã já vi que não tem jeito, não passa de um porco rebarbado. Continua. Mas, diz o senhor, mas para lamber suas tetas que trabalho, preciso de enveredar por esta vida, abra as pernas e garanto-lhe que não falho. Pois a minha picha é tão destemida, verá que entre as pernas guardo um talho, uma salsicha alemã da mais nutrida. Baixo as calças e mostro o meu caralho, a vaca grita: ai, que horror que estou perdida! Que coisa monstruosa que aí tem! Nunca vi tão grosso pirilau, desde novo que como putas em Belém, e o meu avô até era de Bissau. Entre as pernas não sai a minha mãe e jorra espessa porra do meu pau.